do best-seller de Tom Wolfe, A Fogueira das Vaidades. Um milionário e a amante se envolvem num crime Eles vão prender você. que vira um escândalo nunca visto na cidade, A comunidade negra está em pé de guerra. transformando a vida deste homem num verdadeiro inferno. Pessoas estão ameaçando a minha vida. Tom Hanks, Melanie Griffith, Bruce Willis, A Fogueira das Vaidades. Um filme de Brian De Palma. Cinema Especial. Hoje, depois do Jornal da Globo. Globo e você. Tudo a ver.